escolher aí o Corinthians Steamrollers nessa jogada, que pode ser fatal, se considerando que tem um americano, né? Um jogador americano ali para retornar. Não tinha um desses times, principalmente pela força e pela velocidade do Breno. Olha aí, vem o Corinthians pro chute, a bola vem em direção ao Breno. Ela foi muito alta, teve um tempo bom aí para os especialistas do Corinthians avançarem. Mas o Breno é muito ágil, escapa de toda a defesa do Corinthians Steamrollers. Vai avançando, saiu aí no último marcador. É um belo esforço aí do jogador de defesa do Corinthians Steamrollers. Interceptação e quase recepção. Bom, QG já estava se preparando ali para as defesas ainda estão se sobressaindo ao ataque no Chico. Cuidado, a bola entregue aí do Joe Crawford. Ele escapa da primeira pressão. Jogador americano do Corinthians de Tingão. Queira pra 5 tarde. É, acho que ele conseguiu um avanço e vai muito bem. Então já numa boa situação de campanha aí o Corinthians de Tingão, colocando aí pressão na defesa do Cuiabá Arsenal. E aí com 3 linebackers. Olha aí, agora a pressão de novo em cima do Joe Crawford. Não é o Joe Crawford, é o branco agora. Mas pela primeira vez correu. O branco também conhecido como Thor. Ele tem parecido, parece um filho aí do ator Chris Hemsworth, que fez aí o personagem. Por isso que é o primeiro dele, né? Entrega a bola entre o Joe Crawford, ele escapa da primeira linha de marcação. Procurava o Joe Crawford. Vem aí o Cauê Martins buscando o Mega! Vai dar agora, né, meu amigo? Pede, né? Pegaram na bola, a bola acabar não escorregando. Isso é muito legal. O Brandon, ele pula pra conseguir escapar da primeira pressão, escapa da segunda pressão. Yeah.
passou com a corrida do Corinthians com o Olas. Mas a gente está com o time muito inexperiente ainda, né? A gente está com o elenco novo, então a gente começou muito perdido e muito previsível. Agora, nesse último drive, a gente conseguiu fazer jogadas que eu tenho certeza que o Arsenal não esperava, por isso que a gente conquistou esse território. Você acha que o Arsenal surpreendeu vocês esse começo de jogo? Não, a gente conhece o time deles, a gente sabe do potencial deles, é um time muito forte, um time muito... muito antigo, a gente sabe como ele joga, entendeu? Só que a gente tem que controlar o nosso erro. E agora, Arsenal no centro de campo, né, faz parte do evento, faz parte da tradição do esporte, as cheerleaders. Descansados, esse tempo a gente possa começar num ritmo mais forte. Muito obrigada, volto com você, Victor. É isso aí, o Fábio Marinho, técnico do Corinthians, já de muito Corinthians, recebe o chute. E a gente bota no jogo nacional. Paulo Sérgio.
O Brandon de QB conseguiu ficar com a bola, mas não ficar com a bola. Escapando de vários tackles. DJ intercepta mais uma vez o Cauê Martins e vem para o touchdown. O toque do Cuiabá, Arsenal! Prevalecendo a linha ofensiva e o Daniel correndo na cidade nessa campanha. Olha, a gente tá com o Corinthians. Olha a entrega da bola pelo meio, a corrida, o Corinthians consegue a renovação. Aí na defesa do Corinthians de hoje. Vários jogadores aí para conseguir colocá-lo no chão. Marcelo Rovesse pegou a bola e é fumble! Fumble! O Corinthians recupera a bola, mas. Stucky sound. Pucci. John Crawford, ele quer o primeiro tackle, tenta quebrar o segundo, vai ganhando já da sua pressão. Good. Good.
está cansada. Dessa vez o Corinthians voou em cima da corrida. Olha aí, de novo a repetição daquela jogada. Vitor Hugo Mega fica com a bola. De Jairo Zizete baixo, vem de novo, procura o Mateuzinho e é touchdown! Corinthians nessa noite? Ah, basicamente. Aqui é a meta do Corinthians. Mas então, uma coisa melhor, a gente já tá caminhando pro final.